gurias! Tudo bem? Bom dia, amor. Certo? Bom dia, filhinho. Bom dia! Falta o Mano, que o Mano tá na casa dos amigos, né? Dormiu lá e tá lá ainda. Hoje é sábado, meu dia favorito da semana. E hoje a gente vai dar fim na saga do vidro, né, amor? Pois é, esse vidro quando foi feito, fabricado a casa ali, construído, era uma empresa de fora que fez a vidraçaria, as aberturas e tal. Então esse vidro nós não estamos conseguindo aqui em Maravilha. Então tem que encomendar. Até ter, então, em um lugar tem, mas por encomenda, né? por encomenda. Então pra modo step, né, acho que vamos pegar um comum para pelo menos nós fechar aquela... Até porque tá molhando, né, já dentro e ficando muito perigoso, né? Pro Miguel e pro Apolo, né? Então vamos tentar achar um comum, né? Um vidro branco que fala? Transparente. Um transparente, um comum, né? E outra que, cara, que salgado esse vidro. Caríssimo. Diferente, caríssimo. é um vidro que chamam de champanhe. Então... 3 vezes o valor do orçamento que a gente achou que ia dar. Muito salgado. Então vamos colocar um mais simples e talvez um dia a gente troque, talvez o simples fique como eterno, né? Vamos ver. Mas a gente precisa resolver hoje ainda pra poder tampar lá agora. Porque se chover agora vai molhar tudo. Caiu o resto de vez, esqueci até de mostrar, mas quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês. Temos mais algumas coisinhas pra fazer no centro também amanhã. Queremos então, acho que dar um pulinho numa material de construção, ver como é aquela massa para fazer um cimento queimado. Vocês já vão ter visto no vídeo anterior que eu tirei o papel de parede lá e hoje a gente vai tentar ver, talvez não fazer hoje, né, mas já... ao menos é um material, né? No material. Deixar meio encaminhado. Amanhã é aniversário do Mimi. Quantos aninhos, Mimi? Assim, ó. 3 aninhos! A festinha vai ser só no mês que vem. Porque esse mês o pessoal já tinha compromisso e também a gente fez a festinha de primeira comunhão do Taylor. Então deixamos pra fazer. A minha mochila de dinossauro fazendo salvação. Cheio de brinquedos, né, Mimi? Cheio de brinquedos. É mesmo. Então a festinha dele vai ser no dia 20 do mês que vem. Mas a gente não quer deixar passar em branco, né, amor? Ao menos Um bolinho com uma velhinha pra cantar parabéns, levar ele na praça, fazer o que ele gosta, ter um dia bem divertido com ele amanhã. Então, vem com a gente! Diz vem! A minha festa de dinossauro. De dinossauro, isso mesmo. É do Sonic, né? Não, dinossauro. Ele muda toda semana de tema. Galera, tá mais difícil do que a gente imaginava, né, amor? Pois é, tem mais uma vidraçaria que eu nem sabia que tinha aqui em Maravilha. Eles têm o vidro, porém não conseguem, o escritório tá fechado. Só os tios trabalhando, vão eles conseguir não passar conseguem. um orçamento na segunda-feira. Eles cortam na hora o vidro, porque não é um vidro temperado, é um vidro comum, porém refletivo. Daí, segunda-feira, deixei o contato ali, passei as medidas, segunda-feira vamos passar um orçamento. Aí agora o Clodo vai tirar todo aquele vidro, né? Pra tirar tudo fora não vidro. cair nas crianças. E colocar algum tampão até segunda, né? Papelão, algo assim, então... Daí segunda tu consegue resolver por celular, né? Qualquer coisa. Sim. Então tá mais ou menos resolvido. Só eu não quis pegar agora, porque ele até deu a opção, né? Não, leva agora e acerta na segunda. Mas aí vai saber quanto dá, né? Não dá pra fazer assim, né? Porque Depois que tá, tem que pagar, né? Tem que ter uns 2 ou 3 orçamentos, né? Senão não... Não rola, não. Então, parcialmente resolvido, mas ainda não resolvido o problema. Agora já voltamos. Ai, mãe, um passarinho. Pode pagar, mãe? É de adulto esse, faz dodói em criança. Mãe, posso brincar por esse? Pode? Pode. Você achou bonito? Uhum.
Posso abrir? Viemos atrás de tinta pra parede e saímos com um vaso sanitário. Ai, meu marido é bem aleatório, né? Mas eu acho que tava incomodando nos vídeos o vaso quebrado. Tá. Não só nos vídeos, mas tipo. A gente Tá mesmo, feio né? aquele negocinho lá, pô, uma cordinha, uma arame pra puxar. A gente jurava que ia conseguir reposição, né? Mas E ele tá num valor bom, né? tava em valor 10 bom, vezes sem condição juros. boa, dá 10 vezes. Mais barato do que a gente pagou o nosso, né? Sim. E bem mais bonito que o nosso. Quando é 10 vezes sem juros, isso chega a arrepiar. Coçar. Meu Deus do céu, cara. Ai, meu Então, Deus. agora temos trabalho pra instalar. Vou te ajudar, vou te ajudar. É. Vamos comprar sua fralda agora, filho? Vamos. Então vamos. Outra coisa que a gente gosta é disso aqui, ó. Promoção de fraldas. Então, a fralda era um pouquinho enganação. Era no segundo pacote, que ficava por R$ 69,99. Mas assim também estava barata, R$ 71,99. Então não saí tão no prejuízo. Quanto era uma? Uma R$ 71,99. Daí se comprasse duas, R$ 69,99. 2 quilos. Ah, pois é. Tava barato igual. Mas eu fui pelo R$ 69,99, né? Ai. Que delícia esse bolo de aniversário do Mimi! E o almoço do nosso sábado vai ser torrada, né, Miguel? E o papai consertou o vidro que a mamãe quebrou! Uhul! Aí só pra Improvisar até segunda. Ele tirou todos os vidros pra ninguém se machucar. E lá tem o meu tênis todo sujo, porque na hora que eu tava gravando pra vocês eu pisei num cocôzão de cachorro, tá? Fedendo caro. Ai. Fomos no mercado, daí entrando lá tinha fletes, né, no mercado, daí... Parecia que tinha uns 10. Que nojo! Parecia que tinha uns 10 tava cagado. Ninguém merece, quero ver lavar isso. Vamos comer? Almoçar, marido? Pão? Vamos. Vamos, Bibi? Vamos. Tá aqui, ó. Um dedo aqui, ó. Dois dedos aqui. Embaixo. E esse outro aqui. E tu vai fazer isso aqui, ó. Abre e fecha. Abre e fecha. Tá? Coloca isso. Aí tu coloca assim, ó. Vai. Força. Então... Como sempre, dando muito mais trabalho do que eu imaginei que daria. Não tá dando tão certo, mas no final eu creio que vai dar certo. Tudo no final. Olha o meu marido tá, tadinho. Não, é engraçado, o furo, ó. Calma aí que eu vou virar a câmera. É todo fechado ao redor. É aquele monobloco, né? É todo fechado. Então tu tem que, tipo, eu tô entrando com a mão lá atrás, pra vir com a mão até aqui, mais ou menos aqui, com a chave, né? Pra conseguir fixar, firmar o parafuso. E eu que achei que era só colocar o vaso ali e já podia dar descarga. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what. Finalizamos então a instalação. O marido finalizou a instalação e eu finalizei a limpeza. Ficou ótimo, eu adorei muito. E enquanto blogueiras mostram joias e bolsas de 15 mil,
A blogueira aqui mostra o quê? Um vaso e fica muito feliz com ele. Prioridades, né, amores? Então, agora a gente vai ficar um pouquinho de preguicinha ali na cama. O papai e o Mimi estão ali, maninho tá voltando do amigo. Vamos ficar curtindo um pouco o sabadinho, depois vamos tomar banho e nos arrumarmos para ir lá fazer uma fogueira de São João lá na minha mamãe. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. E a sua barba? Ai, que maravilha! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And Na mão, mano. we'll go Pula. through the wastelands, through the highways. And Ei, Mimi. O que você pegou? Foi do carinho. finding life alone. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Mimi! Vai, solta. Uhul! Miguel! Ih, tá bom. Miguel, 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 eu te amo, amor, parabéns. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, Tchau. through the highways, till my shadow amo. turns to sun rays. And Tá bom. we'll go through the wastelands, through the highways. And Tá fazendo o quê? Quem tá de aniversário?
machucou? É caca. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Tá muito I don't legal. wanna waste what's left. Então é isso, gurias. A gente mostrou um pouquinho do nosso final de semana pra vocês, do aniversário do nosso pequenininho. Quantos aninhos hoje você tá fazendo, Mimi? 3 aninhos. A gente levou ele lá em Pinhalzinho, na Praça do Lago, que é uma pracinha que ele gosta muito. Tivemos que voltar um pouquinho antes do que eu queria, porque... Mimi brincou mais um pouquinho na praça. Brincou lá na praça. Tivemos que voltar um pouquinho antes, porque a mamãe começou a ficar um pouquinho mal. O Acho que a papai gripe tá pegou a mamãe. lavando um carro A- e eu tô lavando uma moto. Isso mesmo. Agora a gente tá aqui vendo o papai lavar o carro e o Mimi vai lavar a moto. O Mano tá lá no clube com os amigos. E a gente pede pra você se inscrever aqui no canal, né, Mimi? Deixar o like. Deixa o like. Um beijão e tchau!